O tema da aula de agora é sistemas de referência. O objetivo é, nesta aula, você verá os sistemas de referência inercial e não inercial. E saberá identificá-los e saber quando usá-los. Você vai ver qual a diferença desses dois sistemas de referência. Vai saber identificar e vai saber quando usar esses sistemas de referência. Basicamente, existem dois tipos de sistema de referência que a gente trabalha na metodologia, que é o sistema de referência inercial e o sistema de referência não inercial. O sistema de referência inercial é um sistema de referência cujo o sistema de coordenadas ele não varia com o tempo, e no sistema de referência não inercial, esse sistema de coordenadas varia com o tempo. Então, vou mostrar aqui para vocês um exemplo para a gente entender o que é o sistema de referência inercial. Para isso, vamos considerar primeiramente que nós temos aqui um planeta sem rotação, ou seja, a velocidade angular do planeta é igual a zero. Então, aqui a gente está considerando esse planeta como se fosse uma esfera. Aqui é o nosso ponto de origem, x0, y0, z0. Isso aqui só está representando o raio da Terra. E em um sistema de referência inercial, o sistema de coordenadas x0, y0, z0 está parado em relação a um observador fora da Terra. Para esse exemplo, eu coloquei aqui um observador fora da Terra para a gente entender o que é isso. Então, o observador está aqui. E aí, como a Terra não gira, ele sempre enxerga esse ponto aqui na mesma posição quando o tempo está passando. Como assim? Olha aqui. No tempo inicial t igual a zero, esse ponto de referência ele está nessa posição. Depois de intervalo de tempo t mais delta t, o observador que está fora da Terra, ele continua vendo, por exemplo, esse ponto x0, y0, z0 nessa posição. E depois de um tempo, de intervalo de tempo t mais 2 delta t, essa origem continua aqui, ela não mudou de posição. Isso quer dizer que esses vetores aqui, se eu estou considerando, por exemplo, aqui o vetor i, né, que aponta para leste, o vetor j, que aponta para norte nessa posição, e aqui o vetor unitário k, que aponta para cima, se você olhar aqui, ó, eles estão sempre na mesma, apontando para a mesma direção. E aqui também. Então, a orientação desses vetores não está mudando à medida em que o tempo passa. Por quê? Porque a Terra ela não está girando. Então, nesse sistema de referência inercial, a gente não tem a aceleração dessas coordenadas. Então, a gente diz que esse sistema de referência é um sistema de referência inercial, tá? Onde não há aceleração dessas coordenadas aqui com o passar do tempo. Deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês. Um outro exemplo que a gente poderia usar para cá, para a gente entender. O caso de um sistema de referência inercial, onde você não consegue perceber, por exemplo, a variação dessas coordenadas, seria da seguinte forma. Então, qual é o outro exemplo que eu queria mostrar para vocês? É esse aqui, ó. Se eu consigo fazer uma coisa. Então, vamos considerar uma grande. Deixa eu considerar, por exemplo, um planeta novamente. Esse planeta, ele tem rotação. Então, vou desenhar aqui um eixo de rotação. Aquele primeiro exemplo ali não tinha rotação e eu tinha colocado o observador bem fora da Terra. Então, aqui, vou desenhar. Tentar fazer aqui a parte equatorial. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. E aí, nesse caso, por exemplo, eu estou com a minha origem aqui, em x0, y0, z0.
Só que como a Terra ela apresenta movimento de rotação, nesse caso, vou colocar aqui um ômega constante, com o passar do tempo, esse cara que está nessa posição, Z, aqui é o X e aqui é o Y, certo? Depois de um intervalo de tempo delta T qualquer, esse cara vai estar aqui, ó, numa nova posição. Aqui é o Y, X e o Z. Bom, X, Y, Z vai ser X, Y, Z até o final. Então, nesse caso, você está vendo que esse ponto está se movendo com a esfera, mas é quando você está olhando de fora. Porque se você tiver um observador aqui, ó, à medida que a Terra vai girando, o que que vai acontecendo? Ele vai girando junto com esse ponto, se ele estiver parado na superfície. Então, ele sempre vai ver esse x0, y0, z0 no mesmo ponto. Então, quando a gente está, por exemplo, nessa latitude e longitude aqui em Manaus, a Terra está girando. Mas a gente sempre está na mesma posição quando a gente olha para a nossa latitude e longitude. Então, para a gente que está dentro da Terra, girando junto com o sistema, essas coordenadas aqui, ó, XYZ ou IJK, elas também não apresentam movimento acelerado, porque a gente está em cima delas, a gente está andando com elas. Então, esse aqui é uma outra forma de você ver que essas coordenadas, x0, y0, z0, não mudam quando você tem uma Terra girando, mas você está dentro da Terra também, porque você está girando com o sistema. Aquele outro exemplo que eu mostrei para vocês era de uma Terra sem rotação e alguém olhando de fora. Então, quando alguém olha de fora, numa Terra que não tem rotação, essa posição não muda. O tempo passa e aí você sempre está nessa posição aqui. Agora alguém pode dizer, não, e se a Terra estiver girando? Então o observador tem que estar dentro da Terra. O que vocês têm que entender é que em um sistema de referência inercial, essa coordenada aqui, ela está sempre no mesmo lugar, ela não varia. Eu dei dois exemplos para vocês verem como esses eixos de coordenada não variam. O primeiro é para uma Terra parada e o observador está fora da Terra. E o segundo é esse exemplo onde você tem uma Terra em rotação, mas o observador está dentro da Terra também. Está parado em cima do eixo aqui. Então ele está andando junto com o eixo, então ele não vê o eixo acelerar, se afastar ou se aproximar dele. Vou parar aqui. Agora a gente vai olhar o sistema de referência não inercial. Então, no sistema de referência aqui, no sistema de referência não inercial, eu trouxe esse exemplo. Nesse caso aqui, o observador está fora da Terra e o planeta apresenta a rotação. Então, ômega constante, só que o observador está fora da Terra. Então, na primeira posição, por exemplo, em t igual a zero, eu vou considerar que a minha origem esteja aqui, x0, y0, z0, numa posição de latitude, longitude e altitude fixo. Tudo bem? Está parado isso aqui. E aí a Terra começa a girar. Então, o que que vai acontecer? Né? Esse sistema aqui vai começar a andar junto com a Terra. Então, antes de eu mostrar para vocês esse desenho da Terra girando, então tem que ficar claro que um sistema de referência não inercial, o sistema de coordenadas possui movimento acelerado para um observador fora da Terra. Então, à medida que a Terra gira, essa posição vai mudando com a Terra, dessa forma. Vai ter um momento que essa posição vai estar aqui, depois vai estar por aqui, e assim sucessivamente, o observador que está fora do planeta Terra vai observar que essa coordenada x0, y0, z0 vai mudar. Então, primeiro a gente tem aqui, ó, planeta com rotação, em t igual a zero, a posição de origem tá aqui. Depois de um intervalo de tempo t mais delta t, a posição que estava aqui, ela já veio para cá. E depois de intervalo de tempo t mais 2 delta t, a gente vai ter a nova posição, que seria
nesse ponto. Então, quem está fora do planeta, ok? Ele está vendo que o planeta está girando e que à medida que o planeta gira, o sistema, esse ponto de origem, também está em movimento. Ele está vendo isso daqui se movimentando ao longo do tempo. Então, essas direções, se eu considero aqui, por exemplo, o I, o J e o K, essas direções I, J e K, elas vão mudando de acordo com o passar do tempo. O que não acontece quando a gente está trabalhando num sistema de referência inicial. No sistema de referência inicial, o I, J e o K apontam sempre para a mesma direção, com o passar do tempo. Eles estão parados. No sistema de referência não inicial, esses vetores I, J e K, eles variam com o tempo, eles variam de orientação, eles não variam de magnitude, porque a magnitude deles é sempre a mesma, mas eles variam de orientação. E como eles variam de orientação, a gente diz que a mudança na direção do vetor implica em aceleração. Então, Não, a minha pergunta é que nesse sistema de referencial não inicial que o senhor deu por último, o senhor disse que o senhor deu a visão de alguém que está fora do planeta, né? isso. E como seria a mesma coisa se a pessoa tivesse no Equador ou aqui em Manaus, por exemplo? Peraí, porque em Manaus a gente está na linha equatorial, né? Você quer Sim. dizer que seria a mesma coisa para alguém que esteja em outra latitude? Isso, E ele vai alguém de ser fora, observador que está fora do fora. plano equatorial. Vamos lá, deixa eu fazer um esquema aqui para vocês. Vamos fazer um esquema aqui, ó, no centro da Terra. Uma latitude aqui no Equador. E uma outra latitude aqui, por exemplo, em média latitudes. Uma outra faixa latitudinal em média latitudes. Fazer essas considerações aqui, ó, tá? De que o planeta apresenta uma velocidade de rotação constante. Ok. Ele está girando de oeste para leste. E aí a gente vai colocar, por exemplo, uma outra faixa de, nesse caso, de longitude. E a gente vai ter, por exemplo, um objeto nessa posição. O objeto está parado, não tem velocidade relativa, e um outro objeto aqui. Então, nós temos nessa posição aqui, é a origem. Eu vou colocar só x0 e y0, tá? Para não ficar muito longo. Aí você sabe que tem z0 também. x0 e y0, essa é a outra origem, x0 e y0. A sua origem é sempre o ponto que você está considerando. Então, vamos lá. Então, em um T, por exemplo, em um T igual a zero, eu tenho que o meu, vou colocar os vetores unitários. O vetor I aponta para cá, o vetor J aponta nessa direção. Se eu sair aqui do centro, o vetor K vai estar mais ou menos para cá. Nessa posição aqui, o meu vetor K aqui, o meu vetor I nessa direção, o meu vetor J para cá. Posição T, tempo T igual a zero. Num intervalo de tempo, por exemplo, T igual, deixa eu pegar uma outra cor aqui. Num tempo T igual a t mais um delta t, certo? Eu vou desenhar aqui uma outra linha de longitude. Para quem está fora, o observador está aqui fora do planeta Terra, tá certo? Então, vou pegar a primeira posição na parte equatorial. Então, aqui na parte equatorial, esse x0, y0 vai andar para quem está de fora. Né? Geralmente tem um olhinho assim, que a gente faz na física.
né? Ele está olhando para cá, e aí o tempo está passando, essa posição vai sair daqui e vai vir, por exemplo, para cá. O J já mudou de direção. O I, não dá para ver aqui, mas ele mudou também, porque ele não é paralelo ao I anterior. E o K também mudou de orientação. Ele aponta para outra direção. Está vendo que num sistema de coordenadas não inercial, essas posições estão mudando com o passar do tempo. Agora vamos ver numa latitude diferente. Agora, numa latitude diferente, com o passar do tempo, ó, você também tem o I, que apontaria para cá, o J para norte e o K para outra direção. Nesse sentido aqui também, eles mudam de direção. Vou já fazer um outro desenho aqui para vocês verem, terem uma visão de cima para ver que eles vão mudar de orientação. Então, no sistema de coordenadas não inercial, ele vai mudar de orientação. O I, o J e o K mudam de orientação com o passar do tempo, independentemente de latitude. Então, num sistema de coordenadas não inercial, essa posição aqui, a sua coordenada, ela vai mudar com o passar do tempo. Então, vai ter uma aceleração. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Outro desenho aqui. Agora, o que a gente vai fazer? Agora, a gente vai estar olhando o planeta de cima. Vou olhar o planeta de cima aqui. Aqui eu estou olhando do Polo Norte. E aí vamos considerar o seguinte. Aqui, para o ômega, um ômega é igual a zero. Perdão. Um ômega é igual a zero. Tá? A Terra não está girando. Ela não tem o giro. Por exemplo, quando você olha de cima, a Terra está girando no sentido anti-horário, tá? Quando você tem movimento de rotação. Então, vamos pegar uma posição aqui, que é a nossa origem. Nossa origem está aqui agora. O leste aponta para cá. Okay? Aqui está o I. Aqui está, por exemplo, o centro. Se a gente está olhando a Terra de cima, vocês partam da premissa que isso daqui é a latitude equatorial, né? E um ponto bem aqui seria o Polo Norte. Aqui está o I apontando para leste, o J estaria apontando, vamos dizer assim, para fora desse quadro, né? Para fora dessa tela. O J aponta para fora da tela. E aí eu não vou desenhar ele, mas ele está aqui. O J apontando para fora. E o Z aponta para cá. Nessa posição, x0, y0, z0. E aí o tempo vai passando e a gente continua nessa posição aqui, o IJ, perdão, aqui é o K. O I, o J e K continuam apontando na mesma direção. Ou seja, o teu sistema de coordenadas, que é a tua origem, não está tendo movimento para quem está olhando de fora. Agora, outro exemplo. Com a Terra girando dessa vez. Vamos lá, com a Terra girando, ômega. Aqui a gente continua olhando de cima. Aqui é o Polo Norte. Ponto está aqui. E aqui a Terra tem um ômega constante. Então, em T igual a zero, o teu I está aqui, ó. O I está aqui. Tá certo? Vou olhar só o I nesse momento. Depois, por exemplo, aqui, hora aqui é em T igual a zero. Depois de um T, de um intervalo de tempo qualquer, T igual a T mais delta T, esse I aponta para a mesma direção que esse aqui ou não? Ele não vai apontar. Ele vai ser aqui, ó. Tangente à curva e o I está apontando para cá. Então, se a gente superpor, vamos dizer, esses dois vetores I, então, venha bem aqui, desenhar o primeiro I, estava nessa direção, e depois de um intervalo de tempo igual a T mais delta T, você tinha esse outro aqui, ó. Então, eles não apontam na mesma direção com o passar do tempo. Então, com o passar do tempo, a direção desse vetor unitário muda. Então, como ele muda, a gente diz que o sistema está
acelerado. Aqui é um exemplo, que é mais ou menos o que eu desenhei para vocês lá, que você tem a Terra ou uma esfera em rotação com ômega constante. Aqui está o x0, y0, z0. Essa posição ela muda para quem está fora da Terra, está vendo ela mudar de posição com o passar do tempo. Aqui, e aqui é uma vista de cima. Na vista de cima, ó, o vetor i, que eu peguei só um exemplo, ele muda de orientação à medida que a Terra gira. Então, em um sistema de referência não inercial, o valor unitário i muda de direção com o passar do tempo. Aconteceria a mesma coisa, por exemplo, com o z, né? Se você pega aqui o vetor unitário z, nessa posição, ele apontaria para cá, ó, para essa direção, e aqui, com o passar do tempo, ele apontaria para cá. Então, ele muda de orientação com o passar do tempo. Então, é isso, tá certo? Nesse sistema de referência não inercial e inercial, o que muda é o que, a diferença entre eles é que em um sistema inercial, esse sistema de referência está parado, tá? E no sistema de coordenadas não inercial, esse sistema de referência ele está em movimento, e a gente diz movimento acelerado. Isso aqui é planeta sem rotação e planeta com rotação, para a gente fechar essa diferença aí desses dois sistemas da nossa cabeça. Você olha, um está congelado, vamos dizer assim, para quem está fora da Terra, considerando ali um ômega constante, perdão, um ômega igual a zero no planeta sem rotação, e um planeta com rotação, o ômega sendo constante, a velocidade de rotação do planeta, e daí você vê a variação desses eixos aqui, do eixo de coordenadas. Dizer que nesta aula você viu o que são os sistemas de referência inercial e não inercial, e como identificá-los e utilizá-los.